ó. Enfeitar, começar a enfeitar, ó. Tá vendo? Já botar a bandeirola, enfeitar, ficar bonitinho, ó. Tá vendo? Ficar ali mostrando a vocês. Aí, gente, ó. Não ficou? Vou mostrar a vocês. Aí, ó. E ó, gente. Do lado. Tá melhor do que nada, gente. Olha lá, ó. Não ficou bom, gente? Agora vai armar ali a fogueira. Bom, né, meu amor? Um licorzinho. Opa! Lá vai o forasteiro, ó, gente, olha lá, ó. Os forasteiros. Os forasteiros da Pindoba. Tava com aqui, ó. Nada. Oxe. É o que? Pronto, finalizada a fogueira, gente, ó, mostrar vocês, ó. Agora que sobrou de lenha. Olha, gente, a fogueira. Tá vendo, gente? Igor, vem cá. Então, meus amores, o vídeo foi esse. Espero de coração que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like, compartilha. E diga o que vocês estão achando, como vai ser o sonho de vocês. E ripa o vídeo, viu, meus amores? Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, se Ele permitir. Tchau.